Finalmente. É só um instante, nós não podemos. Um instante ao menos. Eu não posso ficar aqui, pode chegar alguém. Mas agora... Agora não precisamos esperar mais nada, meu pai não tem nada grave. Vamos contar tudo amanhã e partir. Jesus, entre. Só vim avisar que o almoço está servido. O médico da corte chegou. Estamos indo já. Melhor você ir na frente. Passeando, seu Bartô? Fui até o banco. Queria passear um pouco, se tiver tempo. Eu não tenho pressa. Acompanho você no passeio com prazer. De braços dados com os casais? De braços dados, José. Como se fosse uma senhora de respeito. Você é uma senhora, uma moça de respeito. Mas eu é que sou encabulado de sair na rua desfilando assim. Se tem vergonha porque fui escrava, sou pobre. Não, Luzia, de jeito nenhum, é que eu sou... Sabe como eu sou tímido? Sei. Mas do jeito que eu acabei com aquela outra timidez, posso acabar com essa também. É me fazer tão feliz com tão pouquinho. Senhor Bartolomeu ganhou dinheiro e perdeu o juízo. Desfila com uma ex-cativa como se fosse uma moça de família. Vai dar o que falar. Eles formam um casal um tanto quanto extravagante. Jornalista de respeito, sócio do conselheiro, rico, com uma ex-escrava, empregada da estalagem, pobre. Nem parecem cristãos, senhores. Devem lembrar-se que, aos olhos do senhor, todos somos iguais, feitos à sua imagem e semelhança. Aos olhos dos homens, Padre Osvaldo, e aos olhos das comadres da cidade, não somos todos iguais, não. Esta é a sua opinião e eu respeito. Bom, com licença, senhores. Até logo, padre. A senhora deve ser a cozinheira. Parabéns. Tem mãos de fada. A comidinha é tão simples... O senhor é que é fácil de contentar. Aliás, os papos de anjo, a Zumira é quem fez. Parabéns para a senhora também. De tanto você me ensinar, acabei aprendendo. É encantador o clima desta casa. Pois eu estou morrendo de calor. Eu me referi àquele clima de elegante informalidade das famílias tradicionais. Eu aprendi isso, observei desde criança. Porque eu acompanhava muito meu avô quando ele ia visitar os doentes das grandes fazendas. Ah, por falar em grandes fazendas, alguém vai amanhã ao batizado do James, na Córrego Fundo? Eu não vou. Sabes muito bem que eu não me dou com aquela parva, avó das crianças. Por quê, minha avó? Pois não é que a tonta da Ermengarda, passados tantos anos, ainda me acusa de ter matado uns gatinhos que deixou aos meus cuidados quando viajou para a Europa? E morreram de quê, os gatinhos? Eu acho que também não vou. Nem conheço a família. Eu estou no mesmo caso. Eu só dispenso Dona Idalina por motivos óbvios. Eu faço questão de chegar ao batizado amanhã com todos. E agora, se me dão licença, eu vou orientar o Clemente para ter os carros prontos amanhã, para levar todos. Inácio, por favor. Doutor? Devemos nos encontrar na biblioteca. Né, seu irmão? Prefiro trocar tuas palavras com vocês. Eu achei por bem não preocupar a jovem esposa.
E jamais levaria um problema desse ao senhor. Seu pai que está e deve manter-se tão feliz quanto está agora. Mas que problema é esse, doutor? Bem, o Sobral parece bem. E nesse momento realmente está. Mas seu coração... Eu resolvi falar com vocês porque seu pai mesmo disse que vocês são fortes, corajosos. Eu acho que vão enfrentar esse problema com serenidade. Mas doutor, o que é que meu pai tem, afinal? O coração dele está gravemente comprometido. De repente pode não aguentar mais. Eu não estou entendendo, doutor. O senhor... Hoje pode ser o último dia de sua vida. E pode morrer de repente. A qualquer momento. Eu estou tão feliz que tudo tenha dado certo, Esther. Que eu me sinto como uma criança. No dia do aniversário. Você devia descansar, Henrique. Está muito agitado. Nada, eu estou ótimo. Saudável. Sou um homem afortunado. Estive pensando até em mandar rezar uma missa em ação de graças. Por não ter nenhum problema no coração. E também por todas as graças que eu tenho recebido. Principalmente por ter você na minha vida. Você merece tudo isso. Mas não sei se é uma boa ideia a missa. Não devia fazer alarde do que aconteceu. Se seus inimigos souberem que passou mal, que consultou um médico... São capazes de inventar que você está com problemas de saúde só para prejudicar você. É, você tem razão. Eu posso agradecer nas minhas orações com o mesmo fervor. Ah, Esther. Nós temos tantos planos. Penso em passar uma temporada com você em Roma. Rodar o mundo. Só nós dois. Roma, Paris, Londres, tantos lugares. Veneza. É lindo, Veneza. Da fazenda do seu pai? Estavam lá, mas eram da casa da corte. Meu pai comprou naquele leilão. Fez, eu pedi os que tinham as suas. As minhas iniciais. Eram seus? Foi por isso que eu achei que você... Que você podia gostar. Alice. Você foi muito gentil. Apesar de tudo, você... realmente gosta de mim, não gosta? Eu gosto. Do meu pai. Da minha mãe, dos meus amigos. Você, Inácio. Eu adoro você. Amo. Sou completamente apaixonada, capaz de tudo. Mesmo quando me despreza, me rebele, quando eu penso em você, não existe mais nada. Eu prometi a você que eu não ia mais mentir e não vou. Se você me perguntasse se eu faria tudo o que eu fiz para ter você, Faria tudo de novo. Mesmo sabendo que é errado, que não devia. Porque é a única coisa que eu quero, Inácio. A única. Thank you.
fazer a minha mulher feliz. Na sua casa, mas é que eu tive que sair e conhecer a região, apesar de ter sido tão bem tratado aqui. E a região é belíssima. Ah, sim. Aceita tomar alguma coisa? Um café? Uma bebida? Um banho. Um momento só, por favor, comendador. Olivia! Comendador. Se não se incomoda, eu gostaria que repetisse aqui para Olivia o que disse a respeito da opinião do imperador acerca de escravas brancas. O imperador abomina a ideia. Se ele souber que o senhor Ventura tem uma dama de companhia em casa, que é uma escrava branca, adeus, baronato. Mas posso eu mesma escrever ao imperador explicando que na verdade, o senhor Ventura me salvou livrando de mim a minha irmã? Se ele souber que trata-se de uma moça educada, letrada, aí mesmo é que ele vai se virar contra a sua aventura. Ele vai ficar indignado. Mas nunca fui tão bem tratada na vida. Sou tratada como uma pessoa da família, como uma filha. Adoro Dona Bárbara. Eu lamento, eu entendo a sua tristeza, entendo a preocupação do seu aventura, mas... uma escrava branca dentro de casa, sem título de barão. Quer dizer que sou o único empecilho ao sonho de meu senhor? Eu tenho uma sugestão. Uma ideia que pode resolver a situação. Por favor, diga, comendador. Por que não alforreá-la? Alforrear o Olivia? Bem, eu... Resolve o problema e conquista a honraria. Sim. Bem, senhor comendador, não é tão simples assim. Eu paguei por Olivia um preço muito alto. É uma escrava muito valiosa e depois Bárbara. Bom, Bárbara iria ficar furiosa. É muito afeiçoada a Olivia, o senhor entende, não é? Bom, senhora, quem sabe, eu não posso sonegar nenhuma informação ao imperador. Eu compreendo o seu interesse em ajudar, mas eu pediria que me desse um pouco mais de tempo, não é? Eu vou pensar numa outra solução. Bem, eu não quero perder o título de barão, mas alforrear Olivia me parece um pouco excessivo. Eu devo encontrar um meio termo. Eu tenho certeza que uma solução será encontrada. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Deu certo. Alforrear um pouco demais, Queiroz. Mas estamos no caminho certo. Tenho certeza que com a sua ajuda eu vou conseguir me livrar desse homem e casar com meu Mariano. Na missa? Nunca foi religioso. Meu sobrinho só frequenta a missa de sétimo dia. Fora isso, ele só entra numa igreja se for convidado para um casamento.
quero você minha mulher, não dama de companhia. Desculpa, não me quer mais. Não ouviu o comendador? Se me quisesse, me alforriava e me empregava de outra maneira. Não, não. Bárbara não vai entender. Ela não sabe de nossa ligação. Acha que se você for libertada, vai embora. Mas você sabe que eu não conseguiria viver longe de você, não sabe? Eu sei. Eu confio em você. E se você fosse pra vila? Sabia. Quer me ver longe? Não, não. Continua sendo minha. Sempre serei sua. Mesmo que não me queira mais. Mas eu quero. Na vila, o Mariano vem atrás de mim. Ele não acredita que queria me casar só para escapar da escravidão. Não acredita que mudei. Que a escravidão não me incomoda mais. Manda protegê-la. Ninguém vai tê-la antes de mim. Quando eu estiver livre de Bárbara, quando eu for barão, falta tão pouco tempo. Tenho certeza que não vai me esquecer. Mesmo depois que for barão, ainda vai me querer, só nós dois. Só nós dois. Deixe-me pensar um pouco. Ficar longe de você, agora que me acostumei? Não. Não, tenho que me conservar pura para o momento certo, em que serei sua, definitivamente. Jura que não está me escondendo nada? Hein? Que ainda me quer? Juro, Olivia. Juro. Mais do que nunca. Sabe que não é persona grata nesta casa. Sempre a considerei uma amiga. Tinha a senhora na mais alta conta. Até que me decepcionou. Demonstrou que não merecia minha confiança. Guardando trunfos contra mim. Eu decepcionei. Não diga. Eu não entendo os motivos. Aliás, não consigo imaginar as vantagens que a senhora possa ter em me prejudicar. Eu não disse que pretendo prejudicar o senhor. Mas é bom que saiba que posso fazê-lo se um dia precisar. Ou melhor, se um dia essa amizade toda que diz sentir por mim se mostrar menos sólida. Esses recibos que a senhora pretende usar contra mim e contra o meu informante, fazendo o barão acreditar que eu estou por trás dos problemas que sofreu, esses recibos serão mesmo úteis para a senhora, dona Idalina. Mesmo quando estiver por trás das grades, por vender com joia verdadeira uma cópia, uma imitação barata de um anel de brilhantes. Como isso foi parar em sua mão? Essa é a pergunta que eu também venho me fazendo. Como foi que a senhora conseguiu os recibos? Mas não vamos nos preocupar com detalhes. Dente por dente, olho por olho. Estamos quites, dona Italina. Eu vou buscar os recibos. Aqui estão os recibos. Muito bem, dona Italina. Assim que a senhora me devolver o terceiro, eu lhe dou o bilhete que a incrimina. Sempre. Mas podendo ver sempre, o canalha deixou você livre. Livre, mas vigiado. Continuo escrava, só não moro lá. Por enquanto, né? Mas isso é... Claro que é. É maravilhoso. Mas olha, precisamos ter muito cuidado. Ele não pode nem desconfiar.
Está cada vez mais... louco por você? É. É a primeira vez que eu entendo Ventura. Agora sim. Nada mais temos um contra o outro. Que o fogo consuma para sempre qualquer estremecimento que possa ter ocorrido entre nós. Cúmplices inquestionáveis mais uma vez. O senhor sabe que eu não os teria usado. Eu queria apenas garantir que continuaria me considerando a amiga de antes. É sempre um prazer estar com a senhora, dona Idalina. O prazer é meu, senhor Ventura. Que tem com o senhor Ventura é mais forte que a fidelidade que deve a mim. Mais cedo ou mais tarde o senhor vai se ver em maus lençóis. Ah, a senhora não tem nenhuma prova que eu... Não tenho mais. Mas não é por isso que eu vou esmorecer. Não, se não vier logo essa bendita gravidez, você pode perder o Inácio, sim. Não sei, dona Idalina. Eu sei que eu preciso ter um filho dele. Na verdade, não precisa ser dele. Não. Basta que o Inácio pense que o filho é dele. A senhora está me aconselhando a... Alto lá. Minha querida, eu não estou aconselhando a coisa nenhuma. Eu não seria capaz de me intrometer num assunto tão delicado, de foro íntimo. O que se passa entre marido e mulher é sagrado. Não, eu apenas, por ver o quanto você está sofrendo, me preocupo com razão justa em manter o seu casamento com meu neto. Eu estou tentando abrir-lhe os olhos, Alice, baseada no que vi. Porque eu já vivi bem mais do que você, minha querida. Já vi muita coisa. Coisas, inclusive, que, como tantas outras pessoas de boa sociedade, sabemos que é de bom tom fingir que não vimos. Então, eu poderia... Eventualmente, um pequeno sacrifício para evitar que o seu casamento desmorone. Deus deu à mulher essa tarefa tão ingrata, tão penosa, de satisfazer os instintos do marido para que a família continue. Por alguma razão... Neste momento, Inácio não está interessado em ter filhos. Mas cedo ou mais tarde, volta a se interessar. Todo homem é assim. Com um contato, dois, você tem menos chances de dar ao Inácio, o herdeiro de que o casamento de vocês está precisando, do que se... conhecer algum outro homem
com a discrição que a boa sociedade exige, bem entendido. Não há de fazer, pelo amor de Deus, o que fez a ingênua da minha filha, que se entregou ao seu pai numa viagem que fez à Europa e se viu forçada a confessar ao Sobral estar esperando um filho que não podia ser dele. Mas aqui mesmo em Santana há pessoas saudáveis que com toda certeza poderiam lhe dar possibilidades mais fortes de ter esse filho. Mas se você escolher alguma delas, pode aumentar bastante a sua chance de engravidar. Bom, com o Inácio, basta uma única vez, aproximadamente no mesmo período, e ele jamais terá a menor desconfiança. Dalila, eu adoro o Inácio. Mas é por ele que eu estou lhe sugerindo essa hipótese de sacrifício. Pode ter razão. Vou tentar encontrar essa pessoa, sim. Ah, uma menina linda e meiga como você, com certeza, não terá o menor problema. E, Alice, procure esse ajudante de cabeça erguida. Você estará fazendo esse sacrifício em defesa da família. Dona Bárbara? Ah, Dona Idalina, como está? Não só surpresa pela hora, como intrigada com sua presença aqui, Dona Bárbara. Sei que não é de bom tom, mas o que importa o tom quando o assunto é importantíssimo. E que assunto é esse? Um pedido que não pode ser feito a outra pessoa, senão a senhora, que é a única capaz de compreendê-lo. Um pedido? Faço o pedido, vamos ver se eu consigo compreender. Bem, o imperador tem a idiosincrasia terrível de não conceder o título de barão para quem possui uma escrava branca. Pode imaginar como isso tem me afetado? Eu faço uma ideia. Mas eu ainda não consigo atinar com o que eu poderia fazer. Pra... Aceita ficar com a minha escrava Olivia como sua dama de companhia até que a sua alteza imperial conceda a meu Higino o título de barão? Ficar com Olivia aqui? Emprestada, por uns tempos. Preciso que me explique isso com detalhes. Como eu estou? Praticamente nua. Não está vendo? Eu quero saber da sua saúde. O que foi que o Mariano achou? Mariano? Ah, ele ficou bastante preocupado. Preocupado? Com quem? Comigo. Mas o que, é que a senhora tem? Febre. Altíssima. Quase 45 graus. A sombra. 45? A senhora não pode ficar nesses trajes, tem que chegar a desalhar. É, aliás, dos pés à cabeça. 45? Qual é a causa desse febrão? 45? Febre é sintoma, tem que ter causa. Senhor Bartolomeu, não é porque eu estou doentinha, pré-agônica, frágil, que o senhor vai se aproveitar. Dona Guilmar, eu acho que a sua temperatura caiu bastante, caiu muito. Está praticamente normal, descontado o seu esfogueteamento habitual, que deve levá-la uns 3 graus.
Ficou aflita. Na questão de humanidade, qualquer pessoa, 45 graus, poderia ter uma combustão espontânea, atear fogo na estalagem. Por que essa encenação? Pra ajudar a Olivia, pra justificar a presença do Mariano aqui. Ah, inventaram. A Mariano e a Olivia. Isso. O senhor é espertíssimo. E a senhora aproveitou-se pra ficar nesses trajes, se apresentar assim? Eu ia tomar banho. O senhor invade o meu quarto. Quer ir junto? A moda japonesa. A Olivia já está na Tina. Nós chamamos o seu Gaspar também. Ele conta pro Ventura. Pronto. Ninguém mais suspeita do Mariano. Eu preocupado. Preocupado assim, como ficaria com qualquer pessoa. Até com um animal. Animal? Animal de estimação. A senhora cubra essas vergonhas. Ora, já que já se viu. Banho japonês. E a Olivia, coitada, com Gaspar. Pedir esse favor à senhora, porque sabemos que seria capaz de guardar o segredo. E assim, o imperador jamais saberia que temos uma escrava branca. Que história mais absurda. Vou sentir muito a falta da minha dama de companhia, tão prestimosa. E ela também, pobrezinha, nos adora. Mas arriscar perder a luta árdua pela obtenção desse título de barão por causa de um capricho do imperador? Só depois, quando ele nos conceder a graça, aí sim poderíamos ter Olivia de volta. Até lá, Higino conta tanto com a ajuda da senhora. Tire. Essa Olivia, aqui, em minha casa, que não é minha. A senhora sabe. Eu terei de consultar o dono. Consulte, Dona Idalina. Consulte logo e sem contar os motivos.